Queridos irmãos, queridos amigos, estamos aqui para mais um tutorial do Alimento Diário. Hoje vamos dar início ao livro 3 do segundo kit do Alimento Diário. O tema é a vacina contra o vírus da iniquidade. Hoje vamos ver a semana 1 e o tema da semana 1 é dignos do chamamento de Deus. Então, o tema geral do Alimento Diário do livro 3 é a vacina contra o vírus da iniquidade. E esta semana vamos ver sobre os dignos do chamamento de Deus. Estamos vendo agora 2 Tessalonicenses, capítulo 1, versículos de 1 em diante. Então, estamos dando início à segunda epístola aos Tessalonicenses. Vamos ler. Eu quero explicar primeiramente para vocês como é que vai funcionar o tutorial para hoje. Nós estamos vendo agora a semana 1 e os assuntos são muito diversos. Vamos abordar vários itens. Como é um tutorial, nós não estamos aqui para dar mais uma mensagem para vocês. A mensagem vocês podem ouvir na página do Instituto Vida para Todos, na página de mensagens das conferências. Ali vocês vão ter a mensagem na íntegra. Também tem a transcrição em PDF e também tem o áudio. O vídeo é HD, então vocês podem acompanhar. Aqui é um tutorial para dar algumas dicas para vocês de como ler esse alimento diário para tirar o máximo proveito. E também para aqueles que ministram a palavra, quais são os itens aos quais vocês devem dar mais atenção. Tá certo? Então, como nós vamos fazer essa semana, nós vamos ver dia por dia, nós vamos mencionar os dias, segunda-feira, terça-feira, e nós vamos ler os versículos, certo? Então, essa é a maneira que eu sugiro que vocês também, que ministram a palavra, apresentem para os irmãos. É uma leitura sequencial dos versículos, e onde houver necessidade de dar mais atenção, você fica mais tempo no versículo, e onde não for tão necessário, você gasta menos tempo. Claro, nós temos um tempo limitado, não é como na conferência que temos um tempo um pouquinho mais longo, tá? Então nós precisamos salientar os pontos principais. E para a segunda-feira é uma palavra introdutória, então vamos ler os versículos 1 e 2. Aqui, versículo 1 fala, Paulo, Silvano e Timóteo, a igreja dos Tessalonicenses, em Deus, nosso Pai e no Senhor Jesus Cristo. É interessante que começa aqui Paulo, Silvano e Timóteo. O que isso nos mostra? Que quando servimos o Senhor, nós não fazemos isso sozinhos. Nós servimos em coordenação com os irmãos. Então, isso é muito importante. A igreja dos Tessalonicenses. A introdução aqui na segunda epístola aos Tessalonicenses é a mesma, praticamente a mesma que na primeira epístola. E quando falamos da primeira epístola, nós já explicamos o que significa a igreja dos Tessalonicenses. É uma igreja composta de seres humanos, igreja dos Tessalonicenses, a igreja dos paulistanos, a igreja dos cariocas e assim por diante. Então, são aqueles que moravam em Tessalônica e eles compunham a igreja dos Tessalonicenses. Ou seja, eram homens normais, mas que receberam a vida de Deus. Só que esses Tessalonicenses eram Tessalonicenses, era uma igreja em Deus. Ou seja, havia uma conexão com Deus. Mas como é que essa conexão se efetuou? Esse Deus quem que é? É o nosso Pai. Ou seja, não é só com o Criador. Existe certa conexão de todos os homens com o seu Criador, mas aqui é com o nosso Pai, ou seja, há uma conexão em vida. Ou seja, são homens que experimentaram um novo nascimento, homens que experimentaram a salvação de Deus e hoje pertencem à família de Deus e estão conectados em Deus, nosso Pai. E essa conexão é para que nós possamos viver uma vida cristã normal para a vida da igreja. E claro, essa conexão se efetuou, olha só como é que termina o versículo. A igreja dos Tessalonicenses em Deus, nosso Pai
e no Senhor Jesus Cristo. Quem que nos conectou ao Pai? Foi o Senhor Jesus Cristo. Então, aparentemente, um versículo introdutório, né? É bem simples, mas tem muito conteúdo. Louvado seja o Senhor. Daí no versículo 2 fala, graça e paz a vós outros da parte de Deus, Pai e do Senhor Jesus Cristo. É necessário aqui explicar a razão dessa segunda epístola e da primeira também. A segunda é a motivação que levou Paulo a escrever essas duas epístolas é a mesma. Paulo ficou muito pouco tempo em Tessalônica, a igreja estava indo bem, mas por causa de uma perseguição que se levantou, com risco de vida, Paulo teve de sair às pressas de lá. Então ele estava ensinando aos tessalonicenses certas coisas e a igreja absorveu bem essas coisas, mas não ficou o tempo suficiente para ensinar verdades suficientes para os tessalonicenses. Então ficaram algumas deficiências. Daí Paulo, depois que foi embora, a igreja em Tessalônica sofreu perseguições, houve martírio, houve mortes. Então a igreja ficou bastante desencorajada. Então Paulo, o que ele fez? Ele escreveu nas duas epístolas, palavras de encorajamento, e na segunda epístola houve uma intercalação entre palavras de encorajamento e correção, porque por causa de certas deficiências, então o viver humano dos tessalonicenses ficou a desejar em alguns aspectos, como por exemplo o trabalho, alguns achavam que o Senhor estava voltando, não precisava mais trabalhar, e estavam vivendo às custas dos outros e assim por diante. Então Paulo escreveu trechos, por um lado encorajando os tessalonicenses, por outro corrigindo a eles. E depois encorajando de novo, depois corrigindo. Vamos agora para a terça-feira. A terça-feira, o assunto é a base do viver cristão. Então, no versículo 3, Paulo dá uma primeira palavra de encorajamento. Ele fala, irmãos, cumpre-nos dar sempre graças a Deus no tocante a vós outros, como é justo, pois a vossa fé... Olha, você presta atenção para a palavra fé. Cresce sobremaneira e o vosso mútuo amor. Então aqui temos esse par, fé e amor. E o vosso mútuo amor de uns para com os outros vai aumentando. A fé estava crescendo, essa é a ênfase desse dia de terça-feira. A fé crescia e o amor aumentava. A estrutura aqui é a mesma de 1 Tessalonicenses. Então aqui no alimento diário você tem um desenho do triângulo, né? A fé... o amor e a esperança. Essa é a estrutura do nosso viver cristão em 1 Tessalonicenses e 2 Tessalonicenses. Mas aqui é mencionado especificamente no versículo 3 o par fé e amor, dessa estrutura tripla, né? De fé, amor e esperança. Então, o fé e o amor é para o presente, a esperança é para o futuro, né? Então, são mencionados vários versículos, 1 Tessalonicenses 1, 3, 1 Tessalonicenses 3, 6, 5, 8. Nesses versículos são apresentados esse par. Por causa do tempo, nós não vamos ler os versículos. Eu espero que vocês, quando lerem com mais calma e estudarem, possam ler esses versículos com atenção. Em 1 Tessalonicenses, a fé e amor eram esses elementos construtivos da vida cristã para a vida da igreja. Era uma base para essa construção. É como se fosse uma construção. E a construção, você sabe, se lança a base, depois a construção vai subindo, vai aumentando, né? Aqui, essa fé e amor já não estavam mais somente na fase fundamental. Aqui, como nós lemos no versículo, a fé crescia e o amor aumentava. A fé, o que é? A fé é o fundamento, o conteúdo, né? E vem da palavra. Vem da palavra. Então vocês têm ali o desenho que mostra um caminhãozinho. A fé, que é o que Deus quer nos revelar, é a palavra de Deus. E a fé objetiva, um círculo muito grande. Daí, do lado direito, vocês têm o homem tripartido com os três círculos, corpo, alma e espírito. E dentro do nosso espírito, lá no círculo interior, quando você creu no Senhor, daí Deus colocou a fé subjetiva, a nossa capacidade de crer. Então, o que Deus quer fazer? É transferir a fé que está fora de nós, que é a palavra de Deus, né? Com todas as revelações que Deus quer nos dar, da pessoa, do Deus triuno e da sua obra. Deus quer transferir para dentro de nós. E como é que isso se dá? Isso é como hoje se faz a entrega de compras, né? É através de um caminhãozinho, através de um caminhão. Esse caminhão é o caminhão da palavra. A fé é transportada pela palavra.
Toda vez que nós ouvimos a palavra, alguma coisa da fé objetiva que está fora de nós é transferida para dentro da nossa fé subjetiva. Então esse é o desenho que vocês têm, o diagrama que vocês têm no alimento diário. A fé é o fundamento, é o conteúdo e vem da palavra. Isso é muito importante. A fé não é algo supersticioso, não. A fé é você agir sobre a palavra de Deus. Hoje, no meio cristão, existe aquela fé supersticiosa. Deve ser assim, eu creio nisso, eu creio naquilo. Não. Toda vez que Deus fala e você crê no que Deus fala, isso é fé. Fé é você crer na palavra de Deus. É você agir sobre a palavra de Deus. É como Pedro, ele estava no barco, Jesus estava andando sobre o mar, naquele episódio, os discípulos ficaram com medo. E daí Jesus falou, sou eu, não temam. Daí Pedro falou, Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo sobre as águas. Ele queria ter uma experiência nova. Então, ele não se jogou na água dizendo, eu tenho fé, eu vou até você, Senhor. Não, ele esperou Jesus falar, vem. E quando Jesus falou, vem, aí ele agiu sobre a palavra e pela fé ele andou sobre as águas também. Mas depois ele olhou para os lados, para a situação das ondas e do vento, daí ele afundou. Mas o Senhor o resgatou. Bom, fé e amor. E o amor? O amor é o processo, né? A fé é o fundamento, o amor é o processo. A fé é o conteúdo, o amor é a construção. A fé vem da palavra e o amor é a motivação que nos leva a servir os irmãos. Isso nós podemos ver em 2 Coríntios 5, 14 a 15. Vocês podem ler depois. Quarta-feira vem o terceiro item desse tripé. É a perseverança da esperança. Vamos ler o versículo 4. A tal ponto que nós mesmos nos gloriamos de vós nas igrejas de Deus, à vista da vossa constância. Essa palavra constância, na verdade, é perseverança. No grego é perseverança. Então aqui nós temos o segundo par. O primeiro par, no versículo 3, é fé e amor. Aqui no versículo 4 temos o segundo par. À vista da vossa perseverança e fé. Tá certo? É o par perseverança e fé. Então a fé está em todas. A fé é o que alimenta o amor, a fé é o que alimenta a perseverança. Em todas as vossas perseguições, esse par perseverança e fé é para nós enfrentarmos as perseguições e nas tribulações que suportais. Ou seja, os tessalonicenses estavam numa situação em que havia perseguições e tribulações. E o que é que o sustentou? É esse par, perseverança e fé. A perseverança, você também pode ver outro gráfico ali, do lado esquerdo você tem a fé, do lado direito a perseverança. Né? Do lado esquerdo você tem a fé e do lado direito tem a esperança. Tá? A fé, a perseverança está no meio. Tá? Então, se você olhar naquele diagrama, do lado direito tem a esperança, do lado direito tem a esperança, e a esperança sustenta a perseverança. Por que nós somos perseverantes? Porque nós temos uma esperança. Então, a perseverança é sustentada pela esperança. Que esperança? Do regresso do Senhor. Tá? E é acompanhada pela fé. Então, do lado esquerdo do diagrama tem a fé que alimenta a perseverança, a fé e a esperança, a fé e a esperança sustentam a perseverança. A fé alimenta a perseverança através da palavra e a esperança alimenta, sustenta a perseverança porque nós temos uma meta, que é a volta do Senhor Jesus. E isso é para nós enfrentarmos as perseguições e tribulações. Nós precisamos de perseverança e fé no meio das tribulações. Isso produz resiliência. A fé que vem da palavra produz em nós o conteúdo da resiliência. E a perseverança, né, nos faz não desistir. No meio de toda a tribulação, nós seguimos adiante. Então, nesse versículo 4, no meio das tribulações e perseguições, temos esse par. Perseverança e a fé. E é tudo para as perseguições. Hoje sofremos perseguições,
talvez não tanto perseguição física, embora em alguns países isso aconteça, mas o que acontece hoje é que existe muita perseguição ideológica. A nossa mente é muito perseguida e muitas vezes nós somos atacados, sentimos opressão, né? E também o mundo hoje, que antecede a volta do Senhor, é um mundo no qual a palavra está cada vez mais ausente. Eles não querem mais a lei de Deus, querem subverter a ordem de Deus e assim por diante. E os cristãos vão sofrer perseguição, vão sofrer bullying, vão sofrer a discriminação. Tá? Então nós temos vários versículos, 2 Timóteo 3, 12, 1 Coríntios 10, 13, Romanos 8, 35 a 37. Romanos 8 fala, será que é a perseguição que vai nos separar do amor de Deus, do amor de Cristo? Não, de jeito nenhum. E 2 Timóteo 3 fala que aquele que quiser viver piedosamente será perseguido. Isso é tudo algo do inimigo. Tá? Então, a perseverança da esperança nas perseguições. Vamos ver quinta-feira agora. Quinta-feira o assunto é dignos do reino de Deus. Então vamos ler o versículo 5. Sinal evidente do reto juízo de Deus, para que sejais considerados dignos do reino de Deus, pelo qual com efeito estáis sofrendo. Então nesse versículo temos dois itens principais. O reto juízo de Deus e o reino de Deus, sermos considerados dignos do reino de Deus. Reto juízo de Deus. Por que Paulo menciona aqui no versículo 5 o reto juízo de Deus? Por causa das perseguições no versículo anterior. As perseguições e as tribulações. Deus não está ausente, Deus não está simplesmente fazendo vista grossa. Então, nos versículos de Romanos 2, 5 a 9, Apocalipse 20, 11 a 15... Só são duas referências aqui. Ali nós vemos claramente que Deus tem o seu juízo. Ele vai julgar aqueles que perseguem a igreja, ele vai julgar aqueles que perseguem o povo de Deus. Então esse juízo, por um lado, é para nós. Nós, ao sermos perseguidos, nós, ao passarmos pelas tribulações, somos purificados e nos aproximamos mais de Deus. Então o juízo começa na casa de Deus. Então nós somos julgados hoje para crescermos em vida, para amadurecermos, para não sermos julgados naquele dia. Mas também essas tribulações e perseguições que certas pessoas infligem para o povo de Deus, Deus vai se lembrar disso e eles serão julgados. Mas tudo isso, olha só que coisa interessante, o reto juízo de Deus, ou seja, não é só o juízo de Deus para aqueles que nos perseguem. Eles vão sofrer o juízo de Deus. Mas hoje, quando somos perseguidos e atribulados por todas as situações, é como se Deus já nos julgasse hoje. Para quê? Para que sejamos considerados dignos do reino de Deus. Então tem vários versículos. 1 Tessalonicenses 2, 12. Tá? Já que estamos em 1 Tessalonicenses, podemos ler mais uma vez. 1 Tessalonicenses 2, 12, aqui fala, exortamos, consolamos e admoestamos para viverdes por modo digno de Deus, está vendo? E Atos 14, 22 fala que para entrarmos no reino de Deus é necessário passarmos por tribulações. E Romanos 8, 17 fala, se com ele sofremos, também com ele seremos glorificados. Então não tem atalho, tá? Nós sofreremos perseguições e tribulações para podermos entrar no reino de Deus. É isso que nos torna dignos do reino de Deus. Ou seja, a tribulação e a perseguição que vieram até nós. Não precisamos fugir disso, não. Vamos enfrentar com o suprimento da fé e da perseverança e do amor. Com esse tripé que nos sustenta, sabendo que isso vai nos tornar dignos. Isso é muito importante passar para os irmãos, não reclamar, mas invocar o nome do Senhor. Ele vai nos suprir. E o reino é a nossa meta. Então aqui nós precisamos deixar bem claro para os irmãos que o nosso reino, a nossa meta não é como o que a maioria dos cristãos buscam, ir para o céu. Não, nós não vamos para o céu, não. Não é isso. Se você ler a Bíblia, não é essa a meta. A meta de Deus é nos levar ao reino. Inclusive na oração do que o Senhor ensinou aos discípulos. Venha o teu reino. A vida da igreja, o que é? Na verdade já é o reino, mas é a etapa preliminar do reino. A vida da igreja
É o reino de Deus no seu estágio de desenvolvimento, no seu estágio preliminar. Quando vier o reino propriamente dito, nós teremos então a manifestação do reino. Hoje nós estamos na realidade, nós estamos cientes que o reino está aqui, mas ainda não vemos, mas quando o reino milenar vier, então nós veremos a manifestação do reino. Que é ser considerado digno do reino, que fala nesse versículo 5? É ter uma vida com a estrutura da fé, amor e esperança. Daí essa fé é uma fé que cresce, o amor é um amor que aumenta, e a perseverança é uma perseverança que persiste, que dura. Maravilhoso, né? Louvado seja o Senhor. Tá? Então, na sexta-feira nós vemos o título Deus exerce seu julgamento. Então vamos ler o versículo 6. Se de fato é justo para com Deus que ele dê paga, empaga tribulação aos que vos atribulam. Ou seja, Deus não está cego ao que está acontecendo. Tem aqueles que perseguem o povo de Deus, aqueles que nos atribulam. Deus vai julgar e julgará no futuro. Parece que Deus não está presente, né? Os ateus dizem, cadê o Deus de vocês? Deus está dormindo. Não, Deus está julgando. A pandemia hoje no mundo é um sinal, é uma evidência do juízo de Deus. Deus já começou a julgar. Por um lado, Deus está julgando o mundo. Deus está começando a derrubar a Torre de Babel. Deus está começando a derrubar essa Torre de Babel que está se tornando a Grande Babilônia. Tá? A Torre de Babel de Gênesis 11 e a Grande Babilônia de Apocalipse 18. E vocês podem ler em Apocalipse capítulo 6, versículos 12 a 17. Naquele dia, quando começar a grande tribulação, todas essas autoridades, os grandes, os poderosos, eles vão abandonar o que eles construíram nessa civilização sem Deus. As coisas da grande Babilônia vão se refugiar nas coisas que Deus criou, vão se refugiar nas montanhas, nas grutas, nas tocas das montanhas. E por um lado, Deus também julga a igreja, para purificar a igreja, nos preparar, nos conectar mais com Ele. Deus está no controle das coisas. Vejam só esses acordos de paz que está havendo entre Israel e os países árabes, né? Tudo isso é evidência de que Deus está no controle. Versículo 7. E a vós outros que sois atribulados, está vendo? Tribulação de novo. Alívio, essa é a palavra-chave aqui desse versículo. Alívio. Alívio juntamente conosco, quando do céu se manifestar o Senhor Jesus com os anjos do seu poder. O alívio está chegando, irmãos. O alívio está chegando. Quando o Senhor Jesus voltar, nós teremos alívio. Alívio das perseguições e tribulações quando o Senhor Jesus se manifestar. O Senhor, na verdade, está aqui hoje, mas Ele está encoberto. Nós não o vemos fisicamente, mas nós sabemos da sua presença, nós o vemos pela fé. Ele é onipresente, Ele está em outra dimensão, né? Na dimensão da fé, sem limite de espaço e tempo. Mas quando Ele se manifestar, daí realmente nós vamos sentir o alívio físico. É, e vamos ter alívio e descansar para ser libertados. Tá? Então Deus exerce o seu julgamento sim. Sábado. Sábado o título é Indesculpáveis. Ou seja, não vai ter desculpa no futuro para ninguém de que não houve o aviso da volta do Senhor. Vamos ver o versículo 8. Em chama de fogo, tomando vingança contra os que não conhecem a Deus. Esse é o número 1, primeiro. Aqueles que não conhecem a Deus, Deus vai se vingar contra eles. Segundo, e contra os que não obedecem ao Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, de nosso Senhor Jesus. Então aqui nós temos dois grupos de pessoas, os que não conhecem a Deus e os que não obedecem ao Evangelho. Por que indesculpáveis? Porque Romanos 1, 18 a 21 e Romanos 2, 14 a 15 fala que não vai ter desculpa para alguém de falar assim, eu não conhecia a Deus, eu nunca soube que Deus existia, não. Ali fala claramente que se conhece a Deus, se sabe da existência de Deus através de duas coisas. Romanos 1, 18 a 21 fala, é pela criação nós sabemos que Deus existe. E número 2, capítulo 2, versículos 14 a 15, pela consciência nós sabemos que Deus existe. E aqueles que não obedecem ao Evangelho, Romanos 16, 26, 10, 16 e capítulo 2, versículos 5 a 8. Está tudo no alimento diário, vocês podem ler. Tá? Então, não tem desculpa para eles. Deus vai se vingar contra eles.
com fogo, com chama de fogo. É um julgamento muito severo. Queridos irmãos, precisamos pregar o Evangelho. Por isso que nós precisamos pregar o Evangelho. Se você tem parentes, entes queridos que não conhecem a Deus, não obedecem ao Evangelho, eles vão sofrer essa vingança de Deus. Versículo 9. Estes sofrerão penalidade de eterna destruição. É algo horrível. Banidos da face do Senhor e da glória do seu poder. Eles sofrerão a penalidade da eterna destruição. 2 Pedro 3,17 fala isso, e o pior de todos, o mais horrível de todos, é o lago de fogo, que está em Apocalipse capítulo 20, versículos 11 a 15. Domingo, esse sim, é o topo da montanha, nós chegamos ao topo da montanha, tá? É o ápice do que nós temos nesta semana do alimento diário, é a esperança da glória. Versículo 10 fala, quando ele vier para ser glorificado nos seus santos e ser admirado em todos os que creram naquele dia, porquanto foi crido entre vós o nosso testemunho. Ou seja, aqui nós temos um outro conceito da vinda do Senhor. No nosso conceito, o Senhor só vai vir dos céus, de maneira visível, fora de nós. Mas esse versículo fala que a vinda do Senhor é a nossa glorificação. O Senhor quer conduzir-nos à glória. Ou seja, este versículo fala que, por um lado, o Senhor vai vir, sim, fora de nós, vai vir dos céus, vai vir sobre as nuvens, de maneira visível. Mas, por outro lado, o Senhor Jesus vai vir de uma maneira secreta, de dentro de nós. Ele vai sair de nós naquele dia, como uma borboleta sai do casulo. A borboleta é a glorificação da crisálida que estava dentro do casulo. O casulo vai se romper e a borboleta vai sair. Um dia o nosso corpo físico, quando for glorificado, o fecho vai se abrir, o zíper vai se abrir, o casulo vai se romper e sairá a glória do Senhor de dentro de nós. O Senhor virá de dentro de nós. Então, eu só vou mencionar os versículos. 1 Coríntios 12, 8 fala que o Senhor é o Senhor da glória. Hebreus 2, 9 fala que ele foi glorificado em ressurreição e ascensão. Colossenses 1, 27 fala que ele é em nós a esperança da glória. Gálatas 4, 19 fala que ele está sendo formado em nós. Tá? Hebreus 2, 10 fala que ele nos conduz à glória. Está vendo? Tudo é glória aqui. E Apocalipse 10, 1, Mateus 25, 31 e 1 Tessalonicenses 4, 16 fala que ele virá dos céus com glória. Dos céus, de maneira exterior. E Filipenses 3, 21 fala que no dia que ele vier, ele vai transformar nosso corpo de humilhação para ser igual ao corpo da sua glória. E esse versículo 10 de 2 Tessalonicenses 1 fala que ele será glorificado nos seus santos. Ele virá de dentro de nós. O fecho vai se abrir e ele sairá de nós. E o versículo conclui dizendo para ser admirado em nós pelos incrédulos. Aqueles que não creram em Deus, aqueles que nessa era da graça não creram, resistiram, um dia eles vão ver Cristo saindo de nós e não vão ficar surpresos. Uau, o que está acontecendo? Eles vão ver, e Cristo vai ser admirado em nós. Claro, queridos irmãos, talvez às vezes você tenha dúvida. Será que Cristo está em nós? Não tenha dúvida, irmãos. Vamos permanecer firmes na vida da igreja, nesse tripé. Um dia, se nós perseverarmos até o fim, esse Cristo vai se manifestar de dentro de você. E nós vamos virar, usando a figura da borboleta, virar borboletas. Versículo 11. Por isso também não cessamos de orar por vós, para que o nosso Deus para que o nosso Deus vos torne dignos da sua vocação, dignos do seu chamamento. Então Paulo estava orando pelos tessalonicenses, para que Deus nos tornasse dignos. Então, por um lado, nós precisamos ter um viver digno de Deus. Por outro lado, é Deus que nos torna dignos. Isso é a misericórdia dele. E cumpra com poder todo o propósito. A intenção boa de Deus, o deleite, o desfrute dele, o prazer dele, de bondade e obra de fé. Então, 1 Tessalonicenses 2,12 fala de nós andarmos por modo digno de Deus. 1 Tessalonicenses 1,5 fala de sermos considerados dignos do reino de Deus. E aqui no versículo 11 fala, Deus nos tornar dignos do seu chamamento para o seu reino e glória. Louvado seja o Senhor. E o versículo 12 conclui esta sessão.
e também o tutorial de hoje, a fim de que o nome de nosso Senhor Jesus seja glorificado em vós, e vós nele, segundo a graça de nosso Deus e do Senhor Jesus Cristo. Louvado seja o Senhor. Eu estarei com vocês em todos os quatro tutoriais deste livro 3. São as quatro mensagens que foram juntadas, quatro mensagens que eu dei que foram juntadas todos num mesmo volume do Alimento Diário. Tem uma sequência aqui, tá? Então, estaremos também na semana que vem juntos outra vez. Que Deus abençoe vocês e curta a página do Instituto e também, queridos irmãos, comentem se você foi ajudado. Que Deus abençoe vocês e até a próxima oportunidade.